E aí, rapazes do YouTube, como é que vocês estão, véi? Obrigado aí quem decidiu dar clique nesse vídeo. E é o seguinte, cara. Tamo aqui no Euro Truck Simulator. Que é pra nós trocar a ideia, mano. Antes de mais nada, eu ia falar que gostaria de estar acertando a saída dessa parada. Bom, rapaziada, que é subscribe mesmo do canal aí das antigas, né, das antigas. É pra cá, porra. É o seguinte, mano. Vocês perceberam aí que a gente tá zerado de live. A gente não tem live mais no canal, né, mano? Mas queria agradecer a galera que é do canal e assiste os outros vídeos e... Enfim, um dos vídeos que eu vou citar agora, né? Que é justamente os vídeos do... Vocês devem ter percebido que pegou uma visualização legal aqui no canal, um foco bacana. Que foram os vídeos do... Wild Rift, né, mano? Do LoL Mobile, cara. LoL Mobile é foda, né? Da LoL Mobile, né, cara? A gente tá com bastante hype pra esse jogo. Eu não sou um player de MOBAs, tá? Sou um player bem... Mano, bem de entrada de MOBAs. Conheço bem o básico. E... A questão é a seguinte, galera. Acho que a preferência é minha aqui, né? Foi desse puto. Então, beleza, valeu. Qual que é a buzina, pô? Valeu, mano. E... A questão é a seguinte, guys. Eu jogava, costumava jogar o PUBG Mobile Lite. Era um jogo que tinha... Que me dava resposta aqui, né? Uma resposta muito boa aqui no canal. E, mano, o jogo piorou muito. Quem é player do game sabe, né? Quem joga o PUBG Mobile Lite sabe disso. O jogo ficou muito ruim na 0.15. E eu tenho um celular bom, cara, que é o Pocophone, cara. Para um jogo light, pelo amor de Deus, né, cara? Para um jogo light, smartphone como o Pocophone, que... Tem processador que era de última geração, da época que ele foi lançado, o Snapdragon 845 e tal. E trazer live disso, eu gostava, cara, muito de jogar muito, cara. Eu gostava muito de jogar o PUBG Mobile Lite, cara. A galera tá ligado que eu me amarrava, pegava patente alta. Nas últimas versões do jogo, eu cheguei a comprar até... Eita, porra, vai chover? Eu lembro qual... Caralho, acho que é o P, então, cuzão. É o P. E o que acontece, cara? O jogo começou a ficar muito fraco, né, mano? Começou a ficar muito... Começou na 0.15, cara. Começou a ter muita queda de FPS, cara. Mano, galera com PC, não tava com PC com placa de vídeo. Não tava conseguindo fazer o jogo rodar legal no emulador, tá ligado? Que tinha. Então, realmente, cara, eu comecei... Vocês perceberam que eu comecei a parar de... Tipo assim, fui parando de jogar aos poucos... Abri uma live ou outra. Depois dessa 0.15, né, cara? Ficou muito, muito difícil. E eu comecei a trazer mais vídeos, né? Vou ter uns videozinhos aí pro canal. Que realmente deu uma resposta bacana, alguns, né? Principalmente teste de Pocophone. E é isso que eu decidi fazer um vídeo super rápido. Isso no... Algumas... Acho que no... Na primeira quinzena de janeiro, alguma coisa do tipo. Foi fazer um vídeo falando do LoL Mobile, do Wild Rift, né? E de uma possível data de lançamento. E a gente, claro, a gente fez um título aí que chamasse a atenção. Que era um título... de certa forma, tanto quanto até clickbait, sim, não vou negar. Mas era falando de uma atualização e... Que tava acontecendo nas contas da Riot, que é a desenvolvedora do jogo. Que é a desenvolvedora do LoL. E pegou muita visualização, cara. Pegou, deu muito bom. E eu comecei a trazer mais vídeos falando de LoL. E... Só que assim, o jogo não lança, né? Esses vídeos pegaram boas visualizações. O vídeo de que falava em quais aparelhos o LoL vai rodar e tal. Pegou boas visualizações. Então...
decidi focar nesse conteúdo, trazendo coisas sobre LoL. E nesse momento, assim, exclusivamente, né? Em que realmente eu não tenho muito o que jogar, eu tenho jogado no meu celular o MOBA da Marvel, né? Que é o Marvel Super Heroes, né? E caralho, mano, 60 por hora é muito lento, velho. Vai se ferrar, mano. Tô jogando no Ultra, cara. Espero que o vídeo fique de bom. Meu Deus, quase que eu paro o caminhão. E enfim, cara, aí eu tava jogando COD de vez em quando também. Mas o COD é horrível, cara, pra mim. Eu não sei se é minha internet, vale salientar também. Mas o COD, ele tem um delay, cara, na... Enfim, nos tiros, na movimentação. E é um delay mesmo. Não é meu celular que demora a tela, o touch demora a responder, não. É o COD mesmo, cara. Esses jogos estão assim, velho, pra mim, ultimamente. Então eu dei uma desencanada de alguns FPS. Gosto muito de PUBG, COD também, mas o desempenho do jogo não tá legal pra mim, cara. Pode ser minha internet, pode ser o servidor, né? A questão é a seguinte, galera. Eu não sei quando a gente vai voltar a ter lives no canal, tá? Realmente não faço ideia. Pra gente estar trazendo as lives. Ah, pega, 74 por hora. E... muito provavelmente pode ser que eu mude o conteúdo ou comece, enfim, de uma maneira natural, sem forçar muito, a migrar para um estilo de jogo como os MOBAs, tá? Por conta do Wild Rift, que é um MOBA, muito provavelmente vai ser o melhor MOBA de celular. E nesse período eu vou continuar criando conteúdo de Wild Rift. Vocês podem ver pelo canal, é um dos poucos estilos de conteúdo que me traz uma resposta muito boa, cara. Sempre me dá mais de 500 visualizações, me dá na base de 1000 visualizações por aí. E a chuva engrossou, vou ter que melhorar esse para-brisa, deixar ele mais rápido. E eu espero que vocês compreendam, galera, que isso é ser criador de conteúdo, sabe? É pegar o que mais dá certo. É um estilo de jogo que eu também gosto bastante. Acho legal o estilo. Nunca aprendi a jogar LoL no PC. Sempre me atrapalhei muito com as mecânicas do LoL do PC, né? LoL de PC, pra quem não sabe, a movimentação é pelo mouse. A gente dá cliques na tela e vai se movimentando no mapa, né? Claro que é questão de acostumar, mas eu, enfim, nunca me interessei tanto. Vou ter que virar aqui. Eita, caminhãozinho, quase subiu a ribanceira, hein? Eu espero que vocês entendam, galera. Esse vídeo é meio longo mesmo. Aproveitar que eu queria jogar um pouquinho do Euro Truck aqui, enquanto antes de jantar. E dizer isso, né, cara? E perguntar pra você que é inscrito no canal, que há algum tempo, se vocês apoiam, o que vocês acham e tal. Quero que vocês deixem uns comentários. Perguntar também pra galera que chegou agora, tá? Por causa, se inscreveu por causa dos vídeos de Wild Rift, não sei se tem algum deles assistindo isso, esse vídeo. Perguntar o que vocês acham, né, do... A chuva parou. Disso, né? Da gente tá... Deu stacker pensando em migrar para um conteúdo mais MOBA aqui pro canal. Mas vai manter os vídeos, tá, galera? A gente vai continuar trazendo os vídeos, falando sobre os lançamentos, jogos. E quando eu falo que eu vou estar transitando, migrando de uma forma natural para jogos no estilo MOBA, é para ver aos poucos o retorno da plataforma, tá, gente? Eu sou muito agradecido a grande parte de vocês que é inscrito do canal
E guardinha tá no meio ali, velho. Porra, foda. É inscrito do canal, apoia a gente sempre em vários jogos e tals. Qual era o fio da meada, cara, que eu me perdi? E sim, a transição vai ser meio que devagar e tal, pra dar tempo da galera que se acostumando. Ah, sim, eu lembrei. Tava dizendo, tipo, eu sou agradecido à galera, aos inscritos do canal e tudo mais, porque a gente quase que praticamente criou uma broderagem, uma família aqui no canal. Mesmo a galera aparecendo e sumindo ao mesmo tempo, né? Entre aspas, isso, né? Ia rolando. Mesmo sendo assim, a galera é sempre super bem-vinda e aparecia e tal no canal. Mas a gente cria conteúdo para plataforma, cara. Eu peço mil desculpas a vocês por dizer isso, sabe? Infelizmente, a gente faz vídeo não só para os nossos inscritos, mas a gente faz vídeo para o YouTube, cara. E a gente tem que tentar encontrar conteúdos que o nosso canal produziu e teve uma boa resposta e focar neles, né? E você pode ver que é isso que a grande maioria dos YouTubers fazem, né, cara? E foi assim com muita galera do Free Fire, foi assim com por exemplo, o M2 Game, no COD, o Baraka, o Fuse, enfim, no PUBG Mobile. E assim vai, galera. E no meu caso, uma resposta que tá tendo bom aqui, realmente são os vídeos de. Caralho, é na esquerda aqui, lá na frente, né? Tá, mano, vou ter que ir pra mão da esquerda. Foram os vídeos do Wild Rift, galera. Eu quero ver se realmente vai dar bom criar conteúdo de MOBAs, tá? Isso vai meio que acontecendo aos poucos, tá? Pra gente tá se adaptando a isso aí, cara. Então, é um videozinho aí, um vlogzão na boleia do caminhão. Aqui, velho, aqui. Pra dizer pra vocês que sim, a gente vai mudar. Muito provavelmente, claro que não é exato isso ainda, mas muito provavelmente a gente vai mudar o conteúdo aqui do canal. A gente pode ser que a gente foque. Vamos continuar fazendo vídeos aleatórios e talvez até lives, como a gente fazia zerando alguns jogos. Isso aqui tem que ser na câmera 2. Olha a barulheira na rua, cara. E fazendo jogos, claro, também de zerando o jogo, uma gameplay de jogo aleatório. A gente não vai ficar só jogando os MOBAs, né? E trazer vários outros vídeos, mas meio que aos poucos, cara. Se realmente der resposta, a gente vai ir mudando e explorando esse tipo de conteúdo que é o MOBA, né, cara? Agora muita concentração aqui, meu parceirinho. Olha o silêncio que eu fico agora pra acertar o bagulho. Bom, enfim, galera, comenta aí o que vocês acham deste fato. Enfim, cara, peço desculpas se vocês não gostarem. A galera aqui já é que tá, chegou no canal por conta de conteúdos como o que eu fiz no Wild Rift. Muito obrigado, seja bem-vindo. A gente pegou uma quantidade de inscritos muito, muito boas, tá? Agradeço demais todo mundo que se inscreveu por conta disso. E enfim, galera, quero a opinião de vocês aí nos comentes, cara. Meu, eu sempre avacalho quando eu chego aqui, quando eu chego aqui no, no, na hora de estacionar mesmo, cara.
Ah, o T. Então é isso, galera. Esse é mais um videozinho. Obrigado aí todo mundo que assistiu até agora o final dele. Eu queria gravar um vlogzinho trocando ideia. Se o PUBG Lite, Diego, melhorar nessa próxima atualização no patch da 0.16, você vai voltar a jogar? Cara, posso voltar a jogar sim, mas mais uma vez, pessoal, eu tenho que fazer conteúdo pro canal que gere resposta. Eu tô há 3 anos com esse canal e, claro, passei por muitas dificuldades, errei, acertei muitas vezes também, e isso proporcionou tudo que enfim, tudo que a gente teve até agora, tudo que eu tive até agora no canal. Mas a questão é que a gente tem que buscar os acertos e acredito que eu que continuar produzindo conteúdo na linha do Wild Rift dos MOBAs vai ser um... Pode ser que pra mim seja um conteúdo acertado e que me mantenha trazendo mais inscritos como tem acontecido ultimamente, tá? Espero que vocês entendam, deixem nos comentários aí tudo que vocês acham com relação disso. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, um forte abraço a todos vocês. Valeu demais e até a próxima. Ah, se gostar desse tipo de vídeo de eu fazendo vlogzão enquanto piloto caminhão, só deixar nos comentários também, cara, que aí a gente traz mais coisa, enfim, falando do dia a dia, falando de alguma coisa do canal, de qualquer assunto aí que vocês acham legal. Bom, vamos fazer assim, se vocês acharem legal, nesse vídeo aqui você fala, ó, Diego, ou em qualquer vídeo você fala, cara, faz um vlog falando, um vlogão no caminhão falando desse assunto aqui, sei lá, Big Brother ou qualquer outra merda aí que tá rolando no mundo, que eu vou ter que pesquisar pra saber, porque eu sou meio por fora disso tudo, tá? Muito obrigado por ter assistido, forte abraço a vocês, valeu, até a próxima.